A UNP realizará mais uma vez o vestibular Seleção RN, que acontecerá no dia 16 de junho. Nesta edição, serão ofertadas bolsas de 100%, 80% e 70%, além de mais de 300 bolsas parciais. Dentre todas as políticas nossas de incentivo acadêmico, de incentivo aos estudantes, essa tem sido a menina dos olhos das políticas de afirmativas de inclusão de estudantes dentro da Universidade Potiguar. Quando me ligaram, eu fiquei muito feliz, inclusive, sempre tive vontade de estudar aqui, até por ouvir falar muito bem da instituição. Uma realização de um sonho que eu sempre tive de cursar um ensino superior e através dessa bolsa eu consegui. Sejam muito bem-vindos todos os talentos do Rio Grande do Norte para compor a comunidade acadêmica da Universidade de Potiguar e fazermos desse mundo um lugar certamente muito melhor. As inscrições já estão abertas e irão até o dia 11 de junho. Para mais informações, acesse unp.br.